Oi, gente. Vou fazer o conserto da mochila do Ela cliente. rasgou no zíper principal. Então vou fazer esse conserto colocando um tecido no lugar do rasgo. Assim o cliente vai poder usar novamente. Olha como ficou. Coloquei um tecido por dentro e por fora, refiz a parte superior da mochila. Agora o cliente vai poder usar de novo e garanto que aqui não rasga de novo.